Reescrever a história da cidade com a maior densidade demográfica do Brasil é uma missão e tanto. Reescrever essa história diante de uma crise econômica nacional é uma missão para poucos. Desde 2013, nossa cidade tem a oportunidade de refazer sua história, e isso tem acontecido diariamente. Está nascendo uma Diadema de cara nova. A educação de Diadema deu um salto em quantidade e qualidade. Hoje, já de acordo com a nova Lei de Diretrizes Básicas da Educação do Governo Federal, atende mais de 33 mil crianças nas creches municipais, pré-escolas e escolas de ensino fundamental. Desde 2013, foram criadas mais de 5.400 novas vagas em creches. E em breve serão ainda mais com a inauguração das creches Ilhéus, Naval e Sagrado Coração de Jesus. Além disso, Irmã Dulce, que assim como outras passaram por grandes reformas, oferecendo mais qualidade para as nossas crianças. Por falar em qualidade, os novos uniformes que vestem nossas crianças, a alimentação saudável servida nas escolas, com acompanhamento nutricional e o programa Cidade na Escola, que atende mais de 3 mil crianças. E por meio de atividades complementares, oferece a escola em período integral. Também são uma nova página nessa história. Isso é Diadema de cara nova. Com obras por toda a cidade, Diadema escreve as páginas de um futuro breve, como a construção da nova fábrica de cultura no centro de Diadema, na antiga Praça Camões, a Praça de Esportes e Cultura no Jardim União, o novo ponto final do Eldorado, com uma praça ambiental e muito lazer, as ligações de água encanada, em parceria com a Sabesp no sítio Joaninha e no Iguaçu, além da canalização de córregos, entre tantas outras obras que já foram entregues à população e já fazem parte do presente, como o Parque do Passo, o Parque Fernando Vitor no Eldorado, a Praça Georges Gebrail, a Praça Kalimann, as mais de 120 ruas e avenidas recapeadas, a FATEC, a Universidade Aberta do Brasil, entre tantas outras. Em Diadema, o futuro já é presente para 956 famílias que receberam sua casa própria e passaram a viver com mais dignidade. Foram entregues Júpiter, Vera Cruz, Gema, Vitória, Piraporinha 1, Portinari e Mazaferro, o sonho da casa própria realizado. Buscando oferecer sempre mais qualidade de vida para a nossa população, as piscinas do Clube Mané Garrincha foram reformadas e receberam novos aquecedores. Hoje, atendem mais de 3 mil pessoas em aulas de natação e hidroginástica. Mais saúde para a nossa população. Por falar em mais saúde, desde 2013 iniciou-se um novo tempo nas unidades de saúde de nossa cidade. Já foram reformadas as unidades Promissão, Jardim Ruice, Parque Real, Parque Rede e Jardim Inamar, Nova Conquista, Nações, Conceição e Eldorado. Solicitamos 35 médicos ao governo federal e já recebemos 9, além da contratação de diversos profissionais em todas as áreas da cidade e a reestruturação do atendimento. Estamos informatizando todas as unidades de saúde e farmácias para obter maior controle dos medicamentos e facilitar agendamentos de consultas para toda a população. Hoje, os resultados de exames já podem ser consultados pela internet.
Diadema recebeu ainda as carretas do programa Mulheres de Peito, que atendeu mais de 1.200 mulheres, e da Rede de Reabilitação Lucimão Touro, que diagnosticou o perfil de nossa cidade e atendeu mais de 200 pessoas em 2 dias. Agora estamos em processo de instalação da unidade fixa da Rede de Reabilitação Lucimão Touro, no Quarteirão da Saúde, que oferecerá diversos tipos de atendimento para pessoas portadoras de necessidades especiais e mobilidade reduzida. Isso é mais saúde para Diadema! Escrever essa nova história leva tempo. Limitações existem e devem ser respeitadas, assim como o dinheiro dos impostos de cada cidadão. E é dessa forma que nossa cidade está sendo administrada. Organizar, planejar e agir. Mais trabalho para deixar Diadema de cara nova. As novidades não param por aí. Hoje nossa cidade conta com o aplicativo Citamob, Cadê o Busão, que identifica em tempo real a localização de todos os ônibus municipais, a feira noturna e a feira gastronômica na Praça da Moça, as hortas comunitárias, o poupa-tempo, que em 5 meses atendeu mais de 150 mil pessoas, o café da manhã nos restaurantes populares Bom Gosto a R$1, novas viaturas e contratação de novos guardas para a GCM e muito mais. Respeito pela população, priorização das necessidades e trabalho com responsabilidade são as marcas dessa administração, que aos poucos está mostrando que Diadema pode ser cada dia melhor e nós podemos sentir o orgulho de viver aqui. Diadema, o futuro se faz agora.